pedras, a gente teve que andar por essas Você atravessou as pedras sozinha? Sim. Cuidado, Isabel. A nossa pedra é aqui, ó. Olha lá, a cachoeira lá, bem bonita, ó. A cachoeira não cai água na gente, só firma fica aguenta. Pronto, olha pra mim aqui e dá tchau. Tchau.